A idol taiwanês sofre duras críticas na internet após, aparentemente, copiar o visual e a estética de um dos debuts mais icônicos do K-pop. O cantor resolveu se pronunciar na internet sobre essa onda de comentários negativos que ele vem recebendo, e nesse vídeo você vai entender aí o que aconteceu nesse meio tempo. Show Lo copiou um dos looks da Lisa para o dance video de Money. Essa história ela é bem interessante. Jennie chamou a atenção dos fãs em um show. Durante a Born Pink World Tour, a Jennie pediu um pouco de misericórdia dos fãs em um momento especial para eles que estavam fazendo outra coisa que ela não gostou muito. Bom, vamos falar disso tudo e um pouquinho mais desse Blackpink News. Como eu já falei aqui algumas vezes, existe sim uma grande diferença entre você copiar um trabalho de uma pessoa, de você se inspirar nesse trabalho, ou até mesmo de homenagear algum tipo de obra. O Blackpink, que é um dos maiores grupos da atualidade, sempre vai servir de referência para outros grupos ou idols que também querem ascender no mercado mundial. Isso é óbvio, assim como alguns artistas inspiraram as meninas, elas inspiram essa nova geração. Isso acontece também, pessoal, por causa do impacto cultural que o grupo tem hoje em dia na indústria da música, e é claro, as empresas querem seguir essa mesma fórmula. Então, às vezes pode acontecer aí de uma empresa de um outro país plagiar o trabalho artístico delas descaradamente e nunca se pronunciar sobre o caso, como aconteceu aí com a empresa do grupo Dreamer, que já tem até vídeo aqui no canal explicando toda essa confusão, ou até mesmo de um rapper, de um violinista, fazer um vídeo atacando a integridade delas e dizer que elas se venderam. Enfim, o caso de hoje, no que ele se enquadra? Será que foi uma cópia, uma inspiração ou um plágio? Eu vou te explicar o que aconteceu nesse mais recente caso envolvendo Blackpink. O cantor e apresentador taiwanês Show Lo, que é extremamente reconhecido e famoso no mercado musical da China pelo seu talento e pelo seu carisma, bom, ele possui aí mais de 50 milhões de seguidores no Weibo e é realmente aí um dos astros pop no país. O Show Lo, ele recentemente acabou se envolvendo em uma pequena confusão que acabou chamando a atenção dos fãs chineses do Blackpink, dos próprios fãs dele e também aí da galera mais internacional, da mídia internacional. Isso tudo aconteceu logo após o astro divulgar em suas mídias sociais uma foto bem similar a um dos conceitos da era Lalissa. Essa foto aí que vocês estão vendo na telinha de vocês traz alguma lembrança da Lisa? Bom, essa foto que vocês estão vendo, ela causou um grande alvoroço nas mídias sociais, tanto da China quanto nas mídias aqui internacionais. Do penteado de cabelo ao figurino e até a foto de fundo com as placas e cartazes escritos em tailandês, tudo foi correlacionado à Lisa do Blackpink. Todo mundo apontou essa similaridade com um dos visuais da era Lalisa. Mas vocês devem estar se perguntando, por que um astro gigante na China copiaria um visual icônico de alguém que também é gigante no país? Sim, gente, a Lisa é gigantesca lá na China. Bom, fica aí que eu vou te explicar. O Show Lo, como eu falei anteriormente, ele é um artista dinâmico e gosta aí de sair dessa zona de conforto. Ele recentemente anunciou o lançamento do seu novo alter ego, uma nova persona dele, que é chamada Beauty Lo. Segundo o cantor, esse alter ego era sobre ele usar perucas e roupas femininas, inclusive já fez o debut dele usando essa personalidade, e agora Beauty Lo vai fazer um comeback, inclusive ela vai fazer o comeback em outubro. Essa foto usada para divulgar esse comeback, a foto de conceito inspirada na Lisa, criou uma confusão mental entre os fãs do Blackpink e os fãs do próprio cantor, porque na foto, a nova persona dele usava de muitas características visuais presentes em Money, na música da Lisa. E o fundo com as placas e avisos em tailandês também fez com que o público entendesse que, primeiro, ou ele estava copiando o conceito de Money de uma maneira bem absurda, ou era apenas uma homenagem para Lisa em uma espécie de sátira junto com essa Beauty Lo. Isso tudo porque ele estava usando um figurino e uma peruca bem similar à Lisa em Money, que é a marca dela nessa era, pessoal. É impossível não olhar para essa foto e imediatamente pensar na Lisa em Money. A Lisa, ela é gigante na China. Ela é uma das idols de K-pop mais conhecida e amada pelos chineses. E é claro que imediatamente a galera fez essa assimilação. É impossível, como eu falei anteriormente, não olhar para essa foto e não pensar na Lisa do Blackpink. Um fã do cantor, preocupada com os rumos que isso poderia tomar, acabou mandando várias mensagens diretas para o idol, alertando ele sobre os problemas futuros que ele poderia ter com essas acusações de plágio visual de Money. Inclusive, ela perguntou se a galera tinha entendido tudo errado e, na verdade, a Beauty Lo estaria fazendo uma homenagem para Lisa, ou se realmente era a galera que estava especulando aquilo.
Então, momentos depois, o idol resolveu responder o questionamento da fã dele. Ele esclareceu o mal entendido da galera. Bom, segundo ele, tudo não passou de uma inspiração para a nova persona dele, e que na verdade, tudo não se trata de uma homenagem à cantora tailandesa. O cantor finalizou que isso tudo era óbvio e que nada era no sentido negativo, não era no sentido pejorativo de zombar da Lisa, mas que era sim uma inspiração para essa nova persona dele, sabe? Coisa que ele já criou anteriormente. Após essa declaração do cantor, a galera entendeu o propósito dele e ficou todo mundo de boas com isso tudo. Ninguém fez um grande caso, não. Mas é o que eu sempre digo aqui. O Blackpink é um dos maiores atos da atualidade e elas sempre vão servir de inspiração para novos cantores, idols ao redor do mundo. Mas diferente desse cantor taiwanês, a empresa do grupo Dreamer, que nunca se pronunciou sobre as polêmicas e que continua usando a estética do grupo para copiar descaradamente o conceito das meninas, é um caso bem diferente de inspiração. No caso, não é inspiração. Neste caso, é um caso de plágio mesmo. Mas agora o Show Low deixou bem claro, é uma homenagem, é uma inspiração à Lisa. Mas agora me conta aí nos comentários, o que vocês acharam dessa homenagem do Show Low pra Lisa? Será que ficou legal ou vocês não gostaram tanto assim? Escrevam suas opiniões aí nos comentários. O Blackpink fez o seu primeiro show em Dallas, nos Estados Unidos. E esse show deu muito o que falar, viu? As meninas estavam bem ferozes no palco durante o primeiro show da Born Pink 2 lá nos Estados Unidos. Só que além da galera falar da performance delas, teve outra coisa que acabou repercutindo nas mídias sociais. E esse momento foi protagonizado pela Jennie do Blackpink. Vocês sabem que o show do Blackpink é dividido em performances e em alguns momentos de interação das meninas com a plateia. Elas fazem isso como um meio de tentar se aproximar ainda mais da galera presente. E por mais que elas entendam que tá tudo bem gravar o show todo, parece que a Jennie queria um pouquinho mais da presença dos fãs durante esses momentos de interação. Isso aconteceu no momento em que o grupo estava conversando com o público. Só que nesse momento, todo mundo estava filmando, todo mundo estava com o celular na cara, sabe? Então, a Jennie deu um pequeno puxão de orelha para os fãs pararem de fazer isso e apreciarem todo o show. Veja aí o que foi que a Jennie falou para eles. It would be really great if I could see everyone's face instead of their phones. We came all the way to Dallas to see you guys and... Bom, além disso tudo, desse show de sensatez da Jennie, a Jennie meio que deixou claro que elas saíram da Coreia do Sul, viajaram para os Estados Unidos, muito longe para elas, só para os fãs continuarem com o telefone cobrindo o rosto e não aproveitarem esse momento, sabe? Os fãs que gastaram um absurdo de dólar para poder ver elas, os fãs que esperaram mais de 2 anos para ter esse encontro com elas pessoalmente, adivinha o que eles estavam fazendo? Filmando o show todo, ao invés de interagir com elas, de conversar e de aproveitar o momento. A gente sabe que as memórias são construídas a partir da experiência vivida. E se você passa o show todo, literalmente o show todo, apenas filmando, bom, é um absurdo, né, pessoal? E isso a Jennie ficou assim meio desconfortável. Claro, ela deu o recado de uma forma bem clara para que ninguém tirasse outro tipo de conclusão do discurso dela, mas eu tenho certeza que elas aproveitariam mais o show se a galera estivesse interagindo ao invés de só filmando. Bom, o conselho da Jennie foi um conselho para os fãs terem uma boa memória do momento, e esse discurso dela acabou repercutindo de forma muito positiva entre os internautas online. Me diz aí, se você fosse no show do Blackpink, você ia filmar elas 24 horas ou iria aproveitar o show e construir as suas próprias memórias? Como a gente falou de turnê, de plágio e de muita coisa, tá rolando rumor aí de que o Blackpink pode ter renovado o contrato delas com mais alguns anos com a empresa. E elas deram mais pistas de que isso pode ser realmente verdade. Pra você saber e entender que pistas são essas, o que que tá rolando sobre o contrato do Blackpink, é só assistir essa outra edição do Blackpink News, que lá eu falei um pouquinho melhor sobre essa questão do contrato do grupo. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima.